em Balneário Camboriú. Hoje eu vou lhe mostrar uma cobertura duplex em Itapema, reformada, mobiliada, equipada e decorada, pronta para curtir a praia. Uma vaga dupla de garagem, apenas a 50 metros da praia. É descer e curtir. Eu te convido a conhecer esse imóvel agora, esse tour que nós fizemos. Espero que você goste.